trechinho travado. Travado, mas é legal. Sair lá da frente. Esse aqui, ó, soltar. Caveira demais aqui, não. Puta, mano, olha o tempo. Acho que vai cair água, hein? Tá, virou o caminho, vambora. É, o tempo mudou, hein? Ó, acho que vai chover. Caindo de água ali na frente, ó. Esse da câmera dá pra ver, mas porca, acho que vai pegar aquela chuva ali. Tá vendo? Tá precisando, hein? Ó, poeira que tá levantando aqui na estrada. Ai, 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 ai. Pau. Fui.
cá? É aqui, ó. Acelerar. Oi? Só um pouquinho. Aí. Queira ali que eu morro? Vamos lá já então. Vamos abrir a porteira, sei lá que foi. Não, vamos no morro, depois ele come. Comendo a cama depois. É, mano, aí ó. Esse aí disse que é um.